Sumukhascha ekadantascha kapilo gajakarnakah lambodarascha vigato vignarajo vinayakah dhumaketorganadhyaksho palachandro gajananah vakratunda supakarno vairanda skandapurvajah ashtavashtau cha namami yavade shrunyadapi vidyarambe vivahe cha pravese nirgame tata sangrame sarvakaryesho vignastasya najayate. Om Shanti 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 Hariyam Namastê. Muito bem. Então, começou a festa. O que vocês pensaram daquelas perguntas para hoje? Assim, se é que alguém pensou em alguma coisa. Eu fiquei fazendo meu dever de casa nessa última hora, mas foi bem divertido. Eu e Aratna, a gente, digamos assim, ficou trocando umas figurinhas, tentando, de alguma forma, achar figuras para isso. E uma das coisas que foi bem interessante, que foi bem difícil achar escritores brasileiros brancos. A gente ficou olhando ali, eu falei, Machado de Assis, não, Machado de Assis, não. Então... A gente vai, digamos assim, discutir, porque isso é uma forma da gente fazer reflexões e falar, eu acho que sim, porque tal, eu acho que não, porque tal. Ok? Bom, claro. Então... todos Brahmin, né, Thiago? Todo Brahmin. Cada sessão, Brahmin, né? Cada sessão vai ser... específico de uma categoria. É isso. Tá. Ok? Então, quem é esse Paulo Nazaré? Nossa, é incrível esse artista contemporâneo. É muito importante ele. É, eu botei o link porque ele é... eu tô abrindo aqui. Uma coisa fora do comum, assim, da percepção dele, da contribuição dele sobre o Brasil, né? E ele é desprivilegiado, ele é pardo, da periferia, então ele tem... é muito bonito ele, como pensador. Com fotografia. Você falando isso, uma coisa que me chamou a atenção, assim, que é bem parecida com ele, que aqui em Pipa tem um cara chamado Rafael Santos. Se vocês botarem Rafael Santos e Pipa, deve aparecer coisas na internet dele. O e Pipa sai... é o prêmio, né, Thiago? Esse prêmio Pipa, que é um prêmio brasileiro. Não, não eu entendi, mas eu sei, eu não entendi que não é daqui, não. E esse Rafael Santos, ele também sai fazendo um monte de placa. É meio botando isso, pela, né, cidade, assim, e, digamos assim, educando a população. Não joga o lixo na praia, não sei o quê, cuida. E aqui, aí, vocês podem, digamos assim, ver, mas a pergunta central para a nossa sessão de hoje é: o que vai ajudar a gente a qualificar uma pessoa como Brahmin ou não? Por que a gente vai chamar aquela pessoa de Brahmin? Por que a gente vai, digamos assim, não chamar ela de Brahmin? Nesse caso do número um, né? Da pergunta número um. Não, de todas as perguntas. Então, o Brahmin é um educador. Ah, ele é educador. E o que isso significa na prática? Porque você pode ter um Vaishya como professor também, você pode ter um Kshatriya como professor também. O que a gente está associando a essa palavra educador? Eu acho que a matéria é a troca pelo dinheiro. Existe uma generosidade em não cobrar o que faz, necessariamente. Como seria um professor capitalista da Fundação Getúlio Vargas. Quer dizer, o que ele coloca para o outro sem uma visão de troca remunerada, eu acho. Não é que é sem uma visão de troca remunerada, mas existe alguma coisa que está adiante da troca remunerada para o Brahmin. Que coisa é essa? Pratina está aqui em cima, assim. A qualidade do que ele está dizendo, a profundidade com que ele toca o assunto e como ele pesquisou. Não, isso também pode ser um mercuriano consegue fazer um negócio disso com uma certa facilidade também. O que é, e veja bem, uma das partes importantes da nossa conversa de hoje vai ser sair um pouco da ideia de que só existem Brahmins e espiritualistas. Existem Brahmins venusianos, existem Brahmins shukranianos também. Ah, meu Deus, entendi. É? Então, o que mais será desse que educador? Que é com a visão Leandro Karnal. Oi, Olga. Leandro Karnal, ok. Ah, mas, assim, o que
o que que tem de essência em todas essas pessoas que a gente vai estar citando? Seria o fato de uma pessoa fazer com que ele pense, fazer com que o outro pense. Que ele o outro pensar é importante, mas o outsider também faz isso. Pois é. Ai, meu Deus, o que será? Mas que pense de uma forma que esteja na sociedade, porque o outsider ele é individualista. Que esteja na sociedade. Não é que ele é individualista necessariamente, mas ele não está com uma projeto de manter a sociedade funcionando, por definição. Né? Ok. Mas o Brahmin, ele sempre vai estar importando muito com o que que a pessoa está aprendendo. Com a verdade? Não necessariamente vai. A gente tem que sair um pouco da noção de que Brahmin é padre. Tá. Ok? Brahmin é aquele cara que está importando com que você aprenda direito. E não exatamente que você, digamos assim, você pagou agora, você terminou o teu pagamento, só depois de você botar uma ficha de novo, você pode continuar a aprender. Entende? Então, quando os brahmins eles são materialistas, no caso do Shukra, você pode ter uma pessoa que ela é uma consultora de moda, por exemplo. Ok? Ela não está necessariamente ensinando para a pessoa sobre o Atman nem nada disso. Mas ela está fazendo questão de que aquela pessoa aprenda adequadamente, profundamente, que o ponto do aprendizado ele é prioritário em relação à remuneração, mesmo se ele for materialista. Entendi. Entende? Então, para um Brahmin, o alimento dele é o que ele aprende e o que ele vê que o outro aprendeu. Certo? O Brahmin, ele ganha o dia quando ele passou na rua e, assim, a pessoa que estava atendendo ele no mercado, ele pôde, de alguma forma, falar com aquela pessoa alguma coisa e aquela pessoa olhou para aquilo e falou, nossa, esse aprendizado daqui me ajudou. Sabe assim, ele é um ambulante de que as pessoas elas estejam aprendendo a viver melhor, e aprender a viver melhor não significa necessariamente aprender a fazer yoga. Aprender a se vestir melhor para um materialista é tão importante quanto. Só que um vaixa que vai estar vendendo a moda, ele vai estar interessado em agradar a pessoa, vai estar interessado em ganhar dinheiro, vai estar interessado em ter valor. Um Brahmin, digamos assim, estilista ou qualquer coisa assim, ele vai fazer questão de que a pessoa que está na frente dele entenda o que que é moda. Por que que ela está na moda é importante. Interessante. Entende? Então, a gente tem que tomar um pouco de cuidado com a ideia de que Brahmin é padre. Ele ensina os conceitos? Ele ensina os conceitos, mas para ele, o fundamental é que o conceito seja aprendido. Porque todo mundo pode ensinar conceito. Tudo bem que ele tem uma capacidade maior de conceitualizar a coisa. Mas ele está... Pega a história do Shukra, por exemplo. Que ele lá, quando estava com o filho do Brihaspati, quando o Vênus, né, naquela série do Mitologia do Dioti, etc. e tal. O Shukra, mesmo sabendo que aquele cara era filho do inimigo dele, ele está ali, quando o Brahmin tem alguém para aprender na frente dele, ele, a princípio, não tem que se importar com casta. Não tem que se importar se gosta ou não gosta dele. Eu só tenho que avaliar o quanto que essa pessoa na minha frente realmente está interessada em aprender. Se ele está realmente interessado em aprender, não depende de dinheiro, não depende de casta, não depende de cor, não depende de idade, não depende de sexo, não depende de nada. O Brahmin, ele fala assim, cara, uma chama que quer aprender, para mim, é uma vela que o meu fogo pode passar. E, por exemplo, nesse caso, se a pessoa não quiser aprender, ele não vai ensinar. O Brahmin, a princípio, ele tem como contrapartida uma ideia de que as pessoas, ele não ensina porque ele está precisando de dinheiro e nem porque ele, digamos assim, tem que falar para a pessoa. Do Brahmin vem a noção de mérito. A noção do tipo assim, essa pessoa ela só vai aprender se ela tiver
um desejo genuíno de aprender. Pode ser que leve 5 séculos e que seja ter que repetir 20 milhões de vezes. Mas, para um Brahmin, o importante não é a velocidade que a pessoa aprendeu. O que ela vai fazer com isso é importante. Mas a velocidade que ele aprendeu, o Brahmin, a princípio, tem que ter uma paciência de Jó. Porque cada um tem seu tempo, as pessoas são diferentes. Uhum. Ok? Então, o Brahmin, se o aluno repetir 300 vezes, mas ele está se esforçando, ele está aprendendo um pouco, para ele é isso aí, bola para frente. Persistência. Uhum. Ok? Então, percebam que você pode ter um Brahmin, tipo, sendo o porteiro do teu prédio. Quando você apura o olhar e você entende que a vida do Brahmin envolve uma noção de aprender e compartilhar o aprendizado, aí você começa a identificar pessoas que, a princípio, não estão em funções sociais de Brahmin, mas são. São no, na propensão fundamental, no como que aquele sistema vibra lá dentro. Qual é o programa base que está lá embaixo de tudo? Ok? Uhum. Foi, Olga? Foi. Faz sentido? Faz sentido. Ótimo. Eu não escutei que se faz sentido, mas... Ah, Olga, mas eu imagino que... Mais ou menos? É então fale. É tudo meio que na borda ali um do outro, né? Não tem como ser uma coisa só. Ou tem? Porque eu trabalho com um senhor que ele fica me ensinando tudo, tudo, tudo. Ele gasta uma manhã inteira para me ensinar. Eu nem entendo o que ele fala. E ele fica ali ensinando. Mas ele trabalha de peão, entendeu? Então ele pode ser um Brahmin. Ele pode ser um Brahmin. Por quê? Pro Brahmin, ele gasta a vida ensinando os outros e aprendendo dos outros. A vida para ele se reduz a isso. Okay? O resto vem meio que porque faz parte. Entendeu? E aí o outsider, ele entra também ensinando, mas aí com uma, ele tem uma brutalidade, uma questão. O outsider não necessariamente tem que ser uma pessoa sem noção, ok? Mas o outsider, ele não vai fazer questão que a sociedade se mantenha. O Brahmin vai. Tá. Ok? O outsider, se a casa cair, cara, faz parte. De vez em quando acontece na história. Não temos o menor pudor com isso. O Brahmin, ele vai falar, puxa, mas não dava para reformar um pouquinho mais? Entende? O Brahmin, ele vai ter uma tendência a querer que a sociedade, ela se reforme e não se revolucione. Ok? Aquele cara, Eduardo Marinho. Quem é Eduardo Marinho? Vocês conhecem? Não. De onde? Ele é artista, ele é político, ele é o quê? Carioca, pô. Não, ele é uma pessoa que ele fala muito sobre a sociedade. Eu não sei, eu acho que ele tem um perfil bem milênio. Sério? Mas... eu achava que ele era um Brahmin. Então, ele é a distinção... A distinção tô entre um Brahmin e um Millet. Tô dando um Google aqui no Eduardo Marinho. Vamos ver. Ah, tá. A distinção entre um Brahmin e um Millet é muito tênue. É mais fácil você ver a distinção do Brahmin e do Millet para os outros. Mas o Brahmin e o Millet, eles os dois usam o discurso muito intensamente. Ah, o que eu percebo nele é que ele não tem intenção que a sociedade continue. Eu acho que aí... Isso é um ponto importante, né? Sempre usa esse fiel da balança. Ele quer favorecer a reformulação da sociedade ou a revolução da sociedade? Aqui na Wikipédia aparece palavras como... Você pode compartilhar a tela, Larata. Ah, você tá no iPad? É pouca coisa. Contestação sobre os valores... e traficando informações. Para mim, são palavras-chave que descaracteriza ele como Brahmin. Brahmin também é difícil de achar, porque eles não são muito de se expor, né? É. Uhum. Por isso então, isso pode dizer. Acho que por isso que a gente tem dificuldade de ver mais os outsiders parecidos com o Brahmin do que o Brahmin em si. Igual a gente estava conversando, né, das redes sociais. Você já está nessa parte, Thiago? Estamos longe disso ainda.
Ok. Mas vou dar um exemplo aqui, daí vocês irem pensando. Tem o padre Marcelo, padre Fábio de Mello. Fábio de Mello. Ele é um Brahmin, ele é um influencer, só que ele não tem um Instagram dele. Tem pessoas que pegam as coisas que ele fala e criaram Instagrams. Entendi. Como o Brahmin, isso ele... é uma característica importante dos Brahmins. No geral, os Brahmins, outras pessoas vão escrever por ele. Outras, não é uma regra absoluta. As outras pessoas vão fazer, digamos assim, o que ele falou. Porque muitas vezes os Brahmins, eles não estão interessados em ficar muito famosos. Tiago, você se lembra de um cara, é o Betinho, que acho que ele é o Betinho. Irmão do Enfio. Ele, uhum. Eu acho que tem jeito de Brahmin, porque... Sim. Ele falava para a comunidade mais desfavorecida, ele levava educação, ele levava ajuda, ele era como um pai, né, para eles. Sim. Mas, é verdade. Emofílico. Mas esse... É. Mas esse pai, ele é o pai que está ajudando as pessoas a se tornarem mais humanas. Uhum. Mais conscientes. Não é o pai que está, digamos assim, educando e o certo e o errado, do ponto de vista do tipo, não faz isso, menina, senão você vai ficar de castigo. Uhum. Entende? Sim. Muito bem. Então, isso vai para a parte dos políticos também. Que, de alguma forma, ele é um político, né? Não é um político no sentido eleitoral da coisa, mas é um político no sentido de morar na polis e, digamos assim. Existe político Brahmin? Eu não consegui pensar em ninguém. A gente já vai chegar lá. Não, chega o Betinho, porque ele atuou aqui muito no pós-golpe, né? Na parte que ele atuou politicamente também. Ah, é? Eu não sabia. Ah, bom, eu estava pensando no pessoal lá de Brasília, não consegui. A gente vai chegar neles também. Ah, mas do ponto de vista do como os Brahmins, no geral, se vestem, como é que vocês imaginam que os Brahmins se vestem? Como é que os Brahmins se transportam? Como é que os Brahmins comem, o que que eles comem e etc. Vocês conseguem pensar um pouco isso a partir? Então, como é que os Brahmins, no geral, se vestem? Roupas de algodão, uma coisa simples, lava, usa. No geral, não vai ser uma roupa cara. Não. Ok? Mesmo se ele for um Brahmin materialista, se ele for um shukraniano, ele vai usar uma coisa que é mais inteligente do que cara. Uhum. Okay? Lembra que os Brahmins, eles gastam dinheiro com livro, com viagem e educação. Certo? Se um Brahmin tiver que comprar um carro ou fazer um curso, ele vai fazer o curso. Uhum. Ok? Então, assim, você pode ter pessoas que têm muito dinheiro, que são do mundo da moda, etc. e tal, mas se você for ver esse cara... Ele vai se vestir muito simples. Ele Sim. pode ser elegante, ele pode ser bonito, ele pode ser bem arrumado e tal. Mas, no geral, os Brahmins vão ter uma vestimenta tendendo para uma simplicidade. Uhum. Ok? Eles não vão andar com muitos rococóis, etc. e tal. Do ponto de vista mais tradicional da cultura hindu, era um pano... Você está com o teu fone. Um pano e com um cajado. A vestimenta do Brahmin clássico é simples. E a locomoção dele, como é que é? A pé. A pé. Ou de ônibus. No sentido de que... Transporte público. Para o Brahmin, andar no meio da sociedade não é um problema.